sabe em que lugar do hotel o Coringa está no momento? Ainda não, por quê? Bem, aparentemente existe uma sala de segurança no lobby. O senhor pode usar as câmeras para encontrá-lo. Certo, vou tentar. Estoura balão. Há explosivos suficientes aqui para destruir o prédio inteiro. Provavelmente vou encontrar mais surpresas. Tá. Ai, caralho. Se quer saber, acho que ele nem vai pagar ninguém. Puta, demorei pra caralho pra fazer essa missão aqui, velho. Sem chance. Se ele der uma dessas, ninguém mais vai confiar nele. Não é bom perder a moral com a bandidagem da cidade. Cara, olha o que ele tá forçando a gente a fazer hoje. Acha que ele tá preocupado em perder a moral? Ah, faz sentido. Eu demorei muito pra fazer essa porra dessa missão. Sério, velho, eu demorei pra cacete pra fazer a missão. Ah, tem que prestar atenção quem vem de trás. Aquele cara ali subir, beleza. O melhor estilo Hitman. Beleza, aquele cara chegar ali, pá. Aqui vamos nós de novo. Será que alguém me ajuda aqui? Tô vendo o Batman. Ah, é sério? Dá pra ver, tá lá em cima. Ah, cara, aí me fode. O que foi isso? Pula, caralho! Já vai pra mãozinha! Porra, você tá louco, velho! Vai, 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 vai! Ai, caralho! Ah, ótimo! Ali, outro ali. Fica de costa. Fica de costa, viado. Vai, maluco, passa aí. Tu não é bom? A moda do meu celular tocar. Vocês estão ligados, né? Porra, tá foda, hein, Batman? Vai tomar no cu, hein? Porra!
Tem coisa aqui. Preciso entrar na sala de segurança e procurar o Coringa. Sala de segurança. Show. Preciso entrar na sala de segurança. Amigos, assassinos, esta é a nossa primeira revisão de desempenho trimestral. Vocês podem ver aqui, o número de morte do Batman está bem abaixo do projetado. Nós precisamos reverter este quadro de prejuízo. Quando digo nós, quero dizer vocês. Entendeu, senhor? Choquinho! Que aberração é você? Eu sou o cara com o dinheiro. E com a arma. Então, se eu contrato vocês pra matarem o Batman, vocês calam a boca e matam o Batman. Alguém mais tem alguma coisa a acrescentar? Como eu imaginei. Porra! Não tava procurando choque? Caiu na tua frente. Que torta deliciosa! Alguém quer um pedaço? Tudo bem? Reunião terminada. Saiam e matem o morcego. Vai andando, grandão. Não. Ele está vindo atrás de você. E quando chegar aqui, eu vou matá-lo. Muito bem, palmas para Guilherme Briggs, que é o único que eu conheço. Então você vai esperar. Bom, isso vai ser interessante. Bem do ladão. Fala, seu irmão. Opa! Com aquele elevador, eu posso ir até o teto e sair daqui. Com as luvas do choque, talvez eu consiga reativar a energia desta plataforma. Bora sim! Agora dá pra brincar, garoto. É, choque, você é muito fraco, cara. Agora sim. Seus homens devem estar prontos quando eu chegar. Conseguiu encontrar o Coringa, senhor? Sim. Ele está na cobertura. Vejo que meus conselhos foram úteis. De novo. Ainda não. Chegar até ele não será fácil. Os elevadores estão desligados e há homens do Coringa por toda parte. Sei que o senhor vai dar um jeito de subir. Molezinha, garoto. Quando a gente vai apagar o toque? O Coringa disse que...
Olha o trabalhão que o Coringa teve pra... Qual o trabalhão que tu vai tomar uma rasteira? Não consigo estar atrás da gente! Presentinho pra você! Aí, tu é bom pra caralho, hein, maluco! E a porra não tá pegando... Todo mundo morreu eletrocutado nessa porra. Filha da puta. Olha só. Olha porra nenhuma, viadinho. Você só está meio atrasado. Puta que pariu, meu irmão. Comer sem você. Porra de telefone. Gosta de comida. Caralho! Parte desse vídeo vai ficar um lixo. O telefone tocou umas 30 vezes. Opa, caralho! Eu não lembro disso. Bagulhoso. Mas ele é minha pitomba, rapaz. Não tá dando certo. Ele tá aqui. Presente de Natal. Teu cu no meu pau. E aí, galera? Ele vai pra cá. E aí, vamos vir agora? Não vai vir agora? Vai vir agora? Vai vir agora? Joga aí, maluco. Vamos resolver a parada. Fazer o seguinte com vocês. Puta que me pariu, vai começar. Aqui só tem cara grande. Ai, meu Deus. Eu sei que você tem. Foda. Acabou nessa porra? Ai, lá embaixo. Ah, tinha que ter caído lá embaixo, errei pra caralho. O placar mostra dois funcionários salvos por você e... Puxa... Ainda estou muito na frente do número de funcionários mortos. Sei que é tentador com tudo isso espalhado por aí, mas não pense que você vai fazer isso de repente. Isso não é pra você! Pronto, pronto. Não se sinta excluído. Eu tenho um presente especial esperando. Ué? Vai pra lá mesmo, não?
Pra cá não é, caralho. Ah, tá, desculpa. Você sabe que dava pra eu ir, né? Mas... Ah, droga!